Mesmo com dificuldades financeiras provocadas por dívidas acumuladas e perda de receita em decorrência da paralisação forçada pela pandemia do novo coronavírus, o Atlético conseguiu quitar parte do débito, referente a atrasos de salários. O clube pagou um mês de folha e também direitos de imagem dos jogadores, e acertou pendências com funcionários. Em entrevista anteriores, o presidente do Galo, Sérgio Sete Câmara, admitiu os atrasos com o grupo e de cerca de 90% dos funcionários do setor administrativo, mas ao mesmo tempo assegurava que se esforçaria para quitar os débitos, no máximo até o fim deste mês. O dirigente ressaltou a preocupação com a perda de receitas provocada pela pandemia, que forçou a paralisação das atividades durante mais de 2 meses.